táxis Carralha, ao seu serviço 24 horas por dia, sempre disponíveis para si, em qualquer momento. Possuímos 3 táxis, de 5, 7 e 9 lugares. O programa comemorativo dos 86 anos da criação do município de Mortosa teve continuidade no sábado, dia 27, com a apresentação do livro e do vídeo que registam para memória futura a recriação do ciclo do Linho, levada a cabo de março a outubro deste ano, em 3 momentos distintos, pelo Rancho Folclórico dos Camponeses da Beira Ria, o Rancho Folclórico das Andorinhas de São Silvestre, a Confraria Gastronómica ao Moliceiro, a Associação Desportiva e Recreativa das Quintas e o Núcleo de Mortosa da Fraternidade de Nuno Álvares. Perante o salão repleto de convidados, o Presidente da Câmara Municipal da Mortosa, Joaquim Batista, afirmou que com a sessão de apresentação dos registros do ciclo do Linho, pretendia-se celebrar a identidade e a cultura mortoseira. Agradeceu a presença de todos, em particular daqueles que materializaram a recriação, realçando o papel fundamental de um conjunto de senhoras, que com o seu saber e experiência no processamento do linho, contribuíram de forma decisiva para o sucesso da iniciativa, pois sem a sua colaboração dificilmente teria sido possível levar o projeto avante. Deu conta da importância destas recriações no conhecimento e na valorização das nossas tradições, em particular junto das novas gerações, que nunca viram o cultivo do linho. Realçou o fato do livro e do vídeo à semelhança do que havia já sido feito com o ciclo do milho, constituírem excelentes documentos que irão ficar para a memória futura. Daniel Bastos apresentou o livro que contém o registro fotográfico e escrito da recriação, tendo este descrito com detalhe as várias fases do ciclo do linho, do semear ao tecer. De seguida, os presentes tiveram a oportunidade de ver o documentário, produzido pela Câmara Municipal, que registra em vídeo toda a recriação, devidamente enquadrado com a narração, de cada uma das fases.